estrela da sorte. Quer mais alguma coisa? Só a conta. Ei! Ah! Ei! Ei, eu sou o zelador! Por que tá fazendo isso? Achei que fosse outra pessoa. Não tenho o direito de pôr a mão em mim. E você não tem o direito de ficar xeretando em propriedade particular. Tá certo. Desculpa. Você tá legal? Não, eu não tô, não. Tá, esse senhor Lapointe, ele deixou algum endereço de contato? Não, ele mudou pro norte. Pra onde? Você quase detonou meu pulso. Ele disse pra onde? Ele só falou que ia resolver umas pendências e foi embora. Ele tá devendo dinheiro? Não, ele era o jardineiro da minha tia e ela morreu. Deixou 20 mil pra ele no testamento. É uma boa grana, hein? É, ela era doida. Ruim, muito ruim. Não deixou nada pra mim, eu fiz de tudo por ela.